Corinthians está em busca de um centroavante para a reserva do Jô. É o que vamos falar no vídeo de hoje. Olá, para você que não me conhece, eu me chamo Thaís e no vídeo de hoje vamos falar novamente sobre esse centroavante que o Corinthians está em busca aí no mercado. Eu sei, eu fiz uma brincadeirinha aqui no início, né? Falando que é para a reserva do Jô, é claro que não, é claro que o Corinthians busca um centroavante aí para ser titular, mas brincadeiras à parte aí, né, porque a gente sabe que, meu Deus, cara, é incrível como o Jô nessa equipe do Corinthians raramente sai, né? Eu espero que se vir um cara aí, um camisa 9 de fato, consiga essa vaguinha, porque a gente sabe que com o Jô não tá dando, é importante ter um camisa 9, principalmente se o Silvinho continuar sendo técnico do Corinthians, já que é um cara que ele não larga o esquema 4-1-4-1, ele sempre tem que jogar com centroavante. Então é melhor que venha um cara da posição ali do que a gente ficar contando com ele, colocar Jô ou quem sabe improvisar Luan, improvisar Renato Augusto, né? As loucuras que o Silvinho faz diante do comando do Corinthians. Bom, o final do Campeonato Brasileiro tá aí, né? Vamos ter a última rodada quinta-feira e o Corinthians tá em busca aí de um centroavante. Muitos nomes já foi circulado, né? Eu acho que muitos outros vai ser ainda especulado no Corinthians durante esse dezembro, né? Esse final de dezembro e quem sabe até mesmo início de janeiro, né? Já tivemos Douglas Costa, né? Falando que foi oferecido ao Corinthians, né? Já tivemos a especulação de próprio Cavani falando que é um sonho do Duílio, né? Eu confesso para vocês aqui que em relação ao Cavani, em um período eu até acreditava que isso poderia acontecer, levando em consideração que o Cavani é um jogador que está infeliz no Manchester United, que o contrato dele se encerra no meio da temporada do ano que vem, já declarou que gostaria de jogar na América do Sul, né, para ficar mais próximo aí da sua família. Porém, nos últimos dias eu estava olhando algumas informações e vi que o Cavani terá proposta aí tanto do Barcelona quanto da Juventus. Então acho muito difícil ele querer voltar neste momento, né? A gente sabe, né, para quem acompanha um pouco do futebol europeu, que o Barcelona está uma draga, né, principalmente se tratando de dinheiro. Então acho que eles vão investir aí em busca do Cavani mesmo, porque o cara vai chegar lá e vai ser para vestir a camisa, ser titular, ser protagonista diante de um Barcelona fraco que está sendo, né? E tem a Juventus também, que querendo ou não tem grana aí para investir no jogador. Então acho que o Cavani seria um pouco difícil, mas eu gostaria muito de ver esse cara com a camisa do Corinthians, mas sendo realista que eu acho que isso vai ser difícil de acontecer. E a bola da vez agora é o Diego Costa, cara. Quem não sabe quem é o Diego Costa, né? Eu me lembro muito bem desse jogador em meados de 2013, né? Quando ele tava jogando muita bola, se eu não me engano, ele tava no Atlético de Madrid, arrebentando. Aí até a Copa do Mundo aqui em 2014, então todo mundo começou a especular o nome dele. O Felipão, que nunca convocava o cara, né? Começou a sonhar com o nome dele. E aí foi justamente que a Espanha, né, a seleção da Espanha foi lá, conversou com o cara, fez ele se naturalizar espanhol para poder jogar pela seleção da Espanha, né? Alguns brasileiros o criticou por conta disso, eu fiquei com um pezinho atrás, né? Pô, mano, tá abandonando a seleção brasileira. Mas eu entendi de um certo modo aí, porque realmente o cara não tinha chance na seleção. Foi só ser especulado na seleção espanhola, aí o Felipão quis convocar o jogador. Enfim, ele acabou vindo pro Brasil em 2014 para jogar a Copa do Mundo e sim representando a seleção da Espanha. Bom, jogador é brasileiro, né? Mesmo com o seu vínculo aí com a seleção da Espanha, ele é brasileiro. E ele retornou pro futebol brasileiro e tá jogando no Atlético Mineiro nessa última temporada. Não jogou muitos jogos, né? Ele acabou tendo uma lesão, mas quando entrou foi extremamente importante. E o próprio Corinthians, né, viu como que é esse jogador, né? O próprio Cássio sofreu na mão desse cara aí. Quando ele, naquele jogo de Atlético Mineiro Corinthians, quando ele meteu aquela bola lá do meio da rua e simplesmente fez um gol aí com uma falha do Cássio, né? Não tem como uma falha do Cássio. Mas assim, de acordo com o GE, o jogador foi oferecido ao Corinthians, né? Porque ele não sabe se ficará no Atlético Mineiro ou não. E aparentemente o contrato dele vai até dezembro de 2022, ou seja, tem um ano inteiro aí de contrato com o Atlético Mineiro. E parece que o Corinthians meio que gostou dessa, né? O cara foi sugerido, tal, gostou. Porém, só estaria disposto
a investir no jogador caso ele consiga rescindir com o Atlético Mineiro. Porém, se o Corinthians tiver que investir alguma graninha ali para tirar ele do Atlético Mineiro, isso está totalmente fora de questão. Mas eu acho assim, pelo que está se passando aí, que a gente está vendo na mídia, o Atlético Mineiro já sabe, parece que disseram assim que se o jogador está insatisfeito lá, que saia, que eles não querem jogadores insatisfeito no Atlético Mineiro. E convenhamos, o Atlético Mineiro, né, realmente aí tem o Hulk, tem outros grandes jogadores ali, não vai fazer questão nenhuma. E de fato, né, você ter um jogador ali infeliz que não está satisfeito, é melhor você liberar. Então eu tava pensando, acho que poderia ser uma boa sim pro Corinthians, é um jogador de 33 anos, né? A gente sabe que o elenco do Corinthians já tem inúmeros jogadores acima de 30 anos. Vai ter a chegada do Paulinho também, com esse jogador seria mais um. Acho que, por exemplo, entre ele e o Douglas Costa, que também já foi especulado, eu preferia ele, porque o Douglas Costa é um jogador que se machuca demais, né? Então não é um cara que a gente possa contar o tempo todo. Já o Diego Costa, né, é um jogador que eu acho que ele é raçudo, tem a cara do Corinthians de certo modo, por mais que ele já tenha dado entrevista falando que era Palmeiras desde de pequenininho, né, eu acho que seria interessante. É um jogador que eu acho que o Palmeiras não tem interesse em ir atrás dele, então, querendo ou não, seria um caminho livre também para tentar negociar com o jogador. E o fato do jogador ter sido oferecido ao Corinthians, eu já acho que é um meio caminho andado, vamos dizer assim, porque é sinal de que realmente ele está insatisfeito no Galo, sinal que ele gostaria de jogar no Corinthians. Um dos empecilhos, né, poderia ser o salário do jogador, já que ele ganha 1.300.000 no Atlético Mineiro. Corinthians não tem condições de pagar tudo isso para um jogador, né? Bom, na minha opinião, eu acho que é um nome interessante, é um nome que agrada. Porém, eu acho que o Corinthians está com jogadores aí realmente, de fato, acima de 30 anos no seu elenco, né, e precisa diversificar um pouco. Eu, honestamente, gosto desse nome. Seria bom se viesse pro Corinthians, mas eu acho que o Corinthians não deveria focar somente nesse cara, somente em trazê-lo. Se tivesse a possibilidade de ter mais um centroavante jovem com esse jogador também, eu acho que seria ideal, porque a gente sabe que não pode contar com o Jô 100% aí ano que vem. A gente vai ter um campeonato que vai estar muito, né, muito corrido aí por conta da Copa do Mundo no final do ano. Então, né, vai que ele se machuca, e aí vai colocar quem? O Jô? O Jô não é um cara que a gente possa confiar 100%, então acho que deveria ter um outro aí, quem sabe subir algum menino da base ou não. Mas a questão é que o Diego Costa está sendo especulado aí no Corinthians, um dos centroavantes, né? E o outro nome que eu acho que é o que agrada mais o torcedor do Corinthians é do Anderson Talisca, né? O Talisca que desde alguns meses atrás aí, né, quando o Corinthians começou a fazer as contratações, o Talisca deu aquela entrevista, se eu não me engano, para a ESPN, né, falando que é corintiano, que deseja vestir a camisa do Corinthians em algum momento na sua carreira, né? Então o nome dele sempre está sendo especulado no Corinthians e voltou à tona nos últimos dias, né? O próprio Samir Carvalho trouxe a informação de que o jogador que o Corinthians está buscando é ele, que é o Anderson Talisca, né, para ser esse 9. A questão do Anderson Talisca, eu já acho um pouco mais difícil, mas aqui é minha opinião, tá? Não significa que é impossível. Acho que seria um baita de um jogador também, né? Teve o Nicola que chegou a falar que o Talisca já declarou que ele não gosta de jogar como centroavante. Então, se isso é verdade ou não, eu acho que o Corinthians, se de fato tá negociando ou vai negociar com esse jogador, tem que entrar nessa questão. Porque não adianta nada você ir lá trazer um jogador, que a gente sabe que ele é bom, mas chegar aqui e o cara ficar insatisfeito jogando na posição de 9. Assim como foi o Roger Guedes, a gente viu, Renato Augusto, Luan, não dá certo, né? Então tem que ser um cara que já saiba, ó, a gente tá procurando camisa 9, a gente quer contar com você. Você topa ser o 9? E se ele falar que sim, beleza. E se falar que não, então vai ter que, né, traz ele, mas busca um outro jogador aí pra ser o 9. O que eu acho que é bem difícil de acontecer. Mas voltando e se tratando do Talisca, né? É um jogador aí que tem contrato até 2023, cara. Isso que é o que pesa um pouco, né? Ele tá no Al Nassr, né? Então, acho que isso é o que mais pesa em relação a esse jogador chegar pro Corinthians. Por quê? Porque ele não rescindiu o contrato. Não foi igual o Juliano, Renato, Roger Guedes, né? Ele simplesmente tem contrato, tem vínculo ainda com o clube até 2023. Parece que recebe o seu salário em dia, então dificilmente
ele vai rescindir o contrato lá e o Corinthians teria que entrar com a grana para tirar o jogador de lá. E é isso que pesa, todo mundo sabe, não é segredo para ninguém, não é só o Corinthians, né? Mas realmente o Corinthians não tem grana para chegar lá e pagar algum clube, pagar a multa rescisória de um jogador, o que fica mais difícil aí nas negociações, né? Então, assim, a não ser que realmente venha um aporte financeiro, uma ajuda de algum investidor para chegar e trazer esse jogador. Caso contrário, eu honestamente, na minha opinião, acho muito difícil e não fico me iludindo em relação ao Anderson Talisca chegar no Corinthians por agora, né? Agora sim, não é informação, é só um achismo mesmo. De todos esses jogadores que vem sendo especulado, eu honestamente acho que o mais provável aí que possa acontecer ainda é o Rafael Navarro, hein? Essa é a minha opinião, acho que o Rafael Navarro ainda pode pintar no Corinthians. E levando em consideração tudo que se envolve aí pro Corinthians ir em busca de um jogador, né? É um jogador jovem, é um jogador que tá livre no mercado, então o Corinthians não precisa ir lá e pagar uma multa para trazer ele. É um jogador que jogou a Série B, fez um bom campeonato sim no Botafogo. Acho que cairia como uma luva no Corinthians. Além de que ele disputando uma Libertadores, jogando bem, Corinthians tem a chance ainda de ter esse jogador e conseguir vendê-lo futuramente, né? Conseguir ganhar uma graninha aí em relação a esse jogador. Então, assim, na minha opinião, se tratando do Corinthians, da forma que vem agindo nos últimos tempos, né? Nos últimos meses, né? Com o Roger Guedes, por exemplo, eu acho que seria um jogador que talvez a diretoria do Corinthians vai apostar mais as suas fichas em tentar contratá-lo, visando justamente esse investimento que possa fazer nesse jogador, porque realmente é um jogador que vem, né, possa fazer um bom campeonato e ser vendido futuramente. Porque, cara, se o Corinthians ficar indo em busca toda hora de jogador aí acima de 30 anos, e aí? É pra vir jogar o campeonato ano que vem, umas duas temporadas assim, e jogar em alta, mas chance de vender é muito difícil, né, cara? Se você trazer o próprio Diego Costa, Douglas Costa, vai ser difícil de o Corinthians trazer um jogador desse aí visando futuramente vendê-lo, né? Então, o Talisca seria uma boa, cara. Eu acho que daria sim, mas, né, pra isso o Corinthians teria que pagar lá o Al Nassr pra tirar ele. Então, eu acho que o Corinthians, não sei não, cara, eu acho que o Corinthians meio que tá tentando desviar o foco aí do Navarro, porque sabe que tem alguns outros clubes aí interessados e talvez fica colocando esses nomes aí mais de peso, né, desses jogadores assim, pra querer trabalhar meio que nas escondidas, sabe, por debaixo do tapete aí, e quem sabe já está negociando com esse jogador, com o Rafael Navarro. Eu acho assim, adoraria que viesse os dois, né, o Navarro, o Talisca, ou o Navarro e o Diego Costa, né, mas assim, entre os três, eu acho que o Navarro seria uma boa escolha, sim, diante da escassez do mercado, diante do dinheiro que o Corinthians tenha, né, para poder estar investindo num jogador, eu acho que seria o ideal. Mas eu quero saber a opinião de vocês, deixa aqui nos comentários qual dos três você apostaria que virá para o Corinthians ano que vem, né, ou acho que o Corinthians deve estar pensando em algum nome. Eu não sei não, hein, eu acho que vai aparecer outros nomes aí no decorrer de dezembro, de fato. E quem sabe, né, o mundo dá voltas, né, como aconteceu com o próprio Renato Gaúcho, né, o mundo não gira, cara, ele capota. Mas, enfim, deixa nos comentários quem que você gostaria que fosse o camisa 9 do Corinthians, supondo que só tivesse essas três opções, ou se você quiser colocar o Cavani aqui também, você pode colocar. Então é isso, peço pra você que não é inscrito no canal, se inscreva, curta e compartilha, que isso me ajuda demais, né. Não esqueça de deixar o seu comentário aqui. Estamos chegando a quase 4 mil inscritos, né? Se chegar até 4 mil antes do dia 25 de dezembro, vai ter um presentinho pra vocês aqui. Então, é isso. Se cuidem, fiquem com Deus. Respeita as minas e vai, Corinthians!